Kaderneta pasaporte na fatin sai ba publiku, mas ke governo esforso hela hodi soluciona. Problema pasaporte na fatin sai ba publiku, liu liu sira daun sira nebe mak precisa pasaporte urgente, tama ma makina nebe atu imprimi kadirneta pasaporte ne, sira to mai timor leste. o asunto ne, deputada Nurima Ribeiro Alcatiri, o Ministério da Justiça responde ao interesse público né? Tamba então, mais que o governo criou um a um sistema online, mas se dá funciona hoje em então, é uma éma se reclama connas é baasunto né? Dehang um sistema online para tu halu fácil mas ora sistema online mos funciona tamo então, é barack até te que la conseguia halu acesso a tu halu booking. Isto então, mos quando halu um sistema online mos tem que consciência cata que la hoje éma roto tu nebeira ti consegue usar o sistema online line aí tem acesso. E nós temos sugestão do Ministério da Justiça de fazer uma revisão do sistema que usa para garantir que, se ele implementa o sistema, ele beneficie o cidadão que mora em para não criar obstáculos. Até a questão do né? Ministro da Justiça, Sergio Arnaia, afirma que o Governo um esforço com a questão, no né? é tempo básico,

é, sempre a cole a tu a le halou na fating é? é, publicidade para tu não é amigo nessa governante atento liu uh, célere liu halou decisão determinante para esse processo ser além de questão ne né? a cidade um mos questiona hoje expressa ser ne a sentimento triste o atendimento e a direção geral do serviço registou Notariado, também será trata passaporte com duração de um ano no mesmo rua, mas é lhe vale fulang ide ou fulan rua foi em cima o carneta passaporte. Enquanto o regulamento com o procedimento, não se aplica a geral serviço registro notariado CATAC trata passaporte com custo administrativo de um dólar cinco zero valor em kustu dolar hitu nulu res lima ba lorong tolu, no kustu dolar atus ida ba ora ruan nulu resihat. sehat. Ekipa kubertura, ciumen.